Vamos então ao relato policial nas últimas 24 horas, começando trazendo uma informação de que houve um estouro hoje, nesta madrugada, de um ponto conhecido como tráfico de drogas no Jardim, no Parque Universitário. Os policiais militares em patrulhamento por aquele bairro, mais precisamente na rua 17, nas avenidas 58 e 60, passando por um local conhecido como ponto de venda de drogas, visualizaram um jovem de 25 anos que, ao perceber a presença dos policiais militares, mostrou certa inquietação. Ao ser abordado pelos militares, foi encontrado em sua cueca que ele vestia, foi encontrado um pedaço de saco plástico contendo 68 microtubos com 45 gramas de cocaína e 5 porções de maconha embaladas em pedaços de plástico, pesando um total de 8,5 gramas. Ainda junto com esse jovem, os policiais encontraram uma certa quantia em dinheiro. O jovem alegou que ali ele estava para fazer a venda do referido material, já que ele integrava um ponto de droga naquele local. O mesmo foi conduzido ao plantão policial e, obviamente, ficou à disposição da polícia, ficou à disposição da justiça. As demais ocorrências são essas. Tivemos também, no início da noite de ontem, um roubo em estabelecimento comercial no bairro Cervezão, onde dois funcionários de uma padaria foram surpreendidos por dois indivíduos aparentando serem menores de idade. E, ao chegarem, anunciaram o roubo, obrigando as vítimas que deitassem no chão do estabelecimento. Foram levados de uma das vítimas documentos pessoais como CNH, RG, CPF, carteira de reservista, cartões bancários, além de um aparelho celular da marca Motorola e certa quantia em dinheiro. Da outra vítima, levaram um aparelho celular da marca Xiaomi. Os dois elementos fugiram em rumo ignorado. Nós tivemos um acidente de trânsito na passagem de nível na região central da cidade. Aliás, é um assunto que é sempre trazido em função de se tratar de uma passagem férrea. Na noite de ontem, segundo o relato do manobrador da empresa Rumo Malha Paulista, ele fazia o trabalho de orientação ao maquinista da mesma empresa, que estava conduzindo a composição férrea prefixo M51, na passagem de nível localizada na Avenida 7, região central da cidade, e fazia a manobra do referido local. Por não haver, naquele momento, nenhum veículo próximo ao local, o manobrador autorizou que o maquinista realizasse a manobra de ré. Segundo o funcionário da empresa férrea, todos os procedimentos de segurança foram acionados. E ao visualizar a aproximação de um veículo Ford Escort de cor preta, conduzido por um advogado de 59 anos, sinalizou com as mãos para que o motorista parasse o veículo. Ainda segundo o manobrador, o condutor do veículo não respeitou e acabou passando sobre a linha férrea, obviamente colidindo contra a composição férrea. Por outro lado, a versão dada pelo advogado e condutor do veículo aos policiais militares foi de que não houve sinais luminosos ou sonoros da composição férrea, nem sinalização. Informa também aos policiais que também não visualizou nenhum funcionário da empresa fazendo gestos, por isso que continuou conduzindo seu veículo no cruzamento mencionado. O condutor do veículo não apresentou sinais de ferimentos e seu veículo, por ter a frente do mesmo aparentemente danificada, foi removido pela seguradora. Um desacato e obediência foi registrado na cidade de Corumbataí nesta madrugada. Policiais militares foram acionados a comparecer no município de Corumbataí, na estrada do Matão, em uma propriedade rural, na madrugada desta sexta-feira, onde, segundo o relato de uma jovem de 21 anos, ela tem uma união estável com um jovem de 21 anos também, e que seu companheiro chegou no lar bastante alterado, segundo ele, sob efeito de bebida alcoólica, mas não embriagado. Seu companheiro chegou dizendo que iria se matar. A jovem, preocupada, relatou aos policiais que esse foi o motivo da solicitação da presença policial no local. Os PMs, ao avistarem o jovem, foram surpreendidos, pois o mesmo começou a ofendê-los. De imediato, os policiais conversaram com o jovem, pedindo que ele se acalmasse, pois teriam que conduzi-lo até o plantão policial devido ao desacato. O jovem não se acalmou, continuou o desacato e foi preciso fazer uso por parte dos militares do conhecido gás de pimenta. O mesmo foi algemado e trazido até o plantão policial. Ele foi ouvido pela autoridade policial e assinou o termo de compromisso perante a justiça.
Ainda em Corumbataí, ou na região de Corumbataí, nós tivemos a captura de um procurado. Esse fato também foi nas proximidades daquele município. Na madrugada desta sexta-feira, policiais rodoviários em patrulhamento pela rodovia SP-193, alça de acesso à rodovia Washington Luiz, visualizaram um veículo parado no acostamento, razão pela qual foram verificar o motivo. Segundo os policiais rodoviários, dois ocupantes estavam no interior do veículo. Abordados, eles disseram que estavam arrumando o aparelho GPS do veículo. Na vistoria feita pelos rodoviários, tanto o motorista bem como o veículo, nenhuma irregularidade foi constatada. Já o outro ocupante, após informação junto ao Copom, foi verificado que contra ele há um mandato de prisão preventiva desde 2004 pela terceira vara criminal da comarca de Ribeirão Preto. Ele foi encaminhado ao plantão policial e conduzido posteriormente ao setor carcerário da Delegacia Seccional de Polícia e será encaminhado ao município de Ribeirão Preto. E para a gente finalizar o nosso noticiário policial nesta sexta-feira, inclusive uma matéria estampada hoje no Jornal Cidade, pela jornalista Vlada de Santos, nós tivemos ontem a Operação Tuti, que cumpriu quatro mandados. Uma operação policial sob o comando do delegado seccional de Rio Claro, Paulo César Junqueira Radich, e do delegado titular de Santa Gertrudes, doutor André Luiz Álvares Miller, prendeu ontem, dia 29, quatro pessoas, sendo três homens e uma mulher, e apreendeu drogas, quatro celulares, uma garrucha artesanal, máquinas caça-níqueis e objetos relacionados a jogos. As investigações em torno da organização criminosa começaram no dia 25 de janeiro deste ano, após a apreensão de um quilo de maconha no Parque dos Jequitibás, em Santa Gertrudes. A partir disso, as equipes conseguiram levantar quem era o dono da biqueira e também seus parceiros do crime. Após as autoridades conseguirem mandatos de prisão e busca e apreensão, as equipes saíram a campo para os trabalhos. As quatro prisões aconteceram em Santa Gertrudes, mas mandatos de busca e apreensão também foram cumpridos em Rio Claro, Cordeirópolis e Piracicaba. A operação ainda contou com o apoio da Guarda Civil Municipal e do GOI, que é o Grupo de Operações Especiais. De acordo com a Polícia Civil, as investigações seguem para localizar outros envolvidos. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.